Cavalinha com Buster. Ah, taurina, moleque. É vida. Seguinte, meus amigos. Hoje aqui, segunda-feira, eu e a Lala vamos competir no domingo. Esperando todos vocês lá no Expo Super Show. Começamos nossa semana de finalização. Ambos faremos nosso full body hoje, a mando do nosso querido Ricardo Rocha, nosso preparador. Vamos que vamos, Integralmedica. Quem não é inscrito no canal, se inscreve e deixa aquele comentário. O que vamos? Em busca da vaga, o casal mais bolado, Integralmedica. Bora. 8, 9. Tira 10. Tentar, você vai ter que vir na pobreza, entendeu? Coitado do Aizen. A gente teve vários desafios nessa preparação, questões de saúde. Quem me acompanha mais sabe que eu tenho um probleminha em relação a cálculo renal. Há uns 4 anos atrás eu já operei para fazer a remoção de um cálculo renal muito grande que eu tive e que causou uma infecção no meu rim. E nessa preparação eu voltei a ter crises renais, de cólicas renais. E descobri que eu tenho 6 pedras nos rins. 3 em cada, porque eu sou simétrica. E aí, esse foi só um dos desafios. Então ele teve que ser muito paciente, também muito humano, sabe? Entender que não era algo que eu não queria. Eu tive que fazer uso de antibiótico, eu tive que ficar um tempo sem treinar. Enfim, a gente teve vários desafios. Mas a gente está muito feliz com o progresso que a gente conseguiu fazer desde o último show, levando em consideração o feedback da arbitragem, que era volume de glúteo. Então a gente vem trabalhando nisso desde então e a gente conseguiu isso, a gente já consegue dizer que evoluímos nesse ponto. E agora é ajuste final, questão de manobra para tirar 100% a água e é só o começo porque é o primeiro show da temporada, né? Esse ano ainda tem muito show. Então, na verdade não está definido 100%. O Rio é o primeiro, tem a possibilidade de ir para o Portugal ou fazer uma temporada depois, posteriormente, nos Estados Unidos por agosto, porque lá tem quase um show por fim de semana, então daria para fazer algo bem legal. Ou os dois, por que não? Desce aqui, ó. Um pouco em cima do umbigo. Aizen passou pra gente fazer um full body, um exercício para o grupamento muscular, que a gente vai treinar até quinta ou sexta-feira. Nesses primeiros dias, só um exercício para cada grupo muscular e uma série só, de 6 a 12. A gente faz umas entradas, umas adaptações Eu de teimoso tô fazendo dois para costas, né? Só para garantir que já não é mais um ponto fraco. A gente quer chegar podendo no sistema. Luizão chegou agora, meu fiel escudeiro, veio me acompanhando nos treinos aí, meu parceiro de treino. Percebe que se fosse super show, vamos que vamos. E bora lá, hein? Torcer pro cavalinho, fazer uma bagunça lá. Bora. Estou feito de 10 trapézio. Contrai só o ombro. Isso. Só o ombro. Isso, aí você vai achar o movimento. Já pegou no pesado. Não era pra pegar? Vou fazer mais um. Ah, agora sim, uma semana pro show, eu pelo menos já fico muito mais tranquila. Todo o trabalho que podia ser feito, já foi feito. Agora é só mais manobra mesmo, então acho que a gente fica mais tranquilo. A gente teve esse desafio que, além dos meus problemas de saúde, agora na reta final o Horse pegou uma virose e ficou muito mal. Ficou quase 4 dias inteiros sem comer, tudo que ele comia ele vomitava, enfim. Mas a gente tá muito feliz, sabe, de ter passado por tudo isso, então... Nessa reta final, a gente, por mais cansado que esteja, a gente já nem tá estressado, a gente tá muito grato mesmo de ter passado por tudo. Sempre é um desafio muito grande, mas essa foi Essa foi a provação, mas a gente tá indo lá buscar a recompensa, né? A dormir. Vamos lá, 5, tem espaço para os outros. Vamos, só nós, bora! Oh. Seu, vamos! Mais 3. Vamos! Bora lá, lá. Boa! Mais um! Ah! Aí! E é isso, meus amigos, esse foi o primeiro treino da finalização, full body. Vamos que vamos, contamos com a torcida de vocês. Vamos ficar de olho lá nos stories da Lala, no meu também. Amanhã já é a partir de janeiro, e é isso. É isso, Braga chega lá também, vamos produzir bastante conteúdo pra vocês. Tamo junto, Integralmedica.